Eles vêm pra dormir? Uhum. 5 horas da manhã a manada sai. 5 horas sai. Olha, amor. Olha o muro. Olha o muro. Mariana, olha o muro. Na outra vida eu quero ser um passarinho. E você, pai? Eu sou inteligente. Olha lá. As engraçadas, eles vão tudo no muro, depois sobe todo mundo no muro. Ela vai. Olha lá, bandido de Niterói. Olha lá. Olha no mocinho. Ai, meu próprio não tá fazendo porcaria nenhuma. Não, do lado da cozeira também. Eles não ficam quietos de não. Eles ficam dali, depois eles vão, depois eles voltam, depois tem tudo. Aham. Olha lá, ó. Olha lá. Simone. Eles ficam brincando de esconder, ó. Ai, lá em cima, depois o marido perguntar pra ele, fala assim. É, mas eles não ficam lá não. Eles vão pra lá. Mas não ficam lá não. Daqui a pouco eles ficam aqui. Ah, capaz de às vezes escutar música. Ah, mesmo.
já cama.